1. Sobe, vem. 2, acorda, viu? 3, acorda. 4, acorda. 5, traz mais. 6, 7, 8, 9. Agora vai ser interessante. Vem. Ó, vem. De novo, vem. 3, de novo. Vambora, é carga. 4, de novo. Pegou, viu? Vem. 5, melhora. Vem. Hã? Pra cima, pra cima, pra cima. Isso, 6. Vem de novo. Vem, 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 sobe aqui. Vem. Sete. Horrível, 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 sobe. Eu tô aqui ainda, eu tô aqui ainda, vamos ver. Vambora, vem, vem, de novo. Vem, 8, vem, vem, 9, de novo. Deu. 10, 1, vai ligar a carga, 2, vambora, 3, vambora, 4, vambora, 5, vambora, isso aí. 6, 7, vai, 8, 9. Deu. Deu. Oh. Acorda, 7, vai, 8, vai, 9, vai, 10, vai, 1, 2, 3, vai, 4, 5, 6, vai, 7, vai, 8, vai, 9, vai, 10, vai, 11. Thank you.
Vamos lá, 3, 2, vai. Vamos lá, vai, vai. Sentiu, ou oh. Vai, 2, vai. 3, vai. 4, vai. 5, vai. 6, vai. 7, 8, 9, isso. Boa, tá no banho. Fica aqui, ó. Vai, 12, vai, 4, ou vai, 2, desce, 3, desce, 4, pegou, 5, pegou, 6, 7, 8, vai, 9, 10, 11, deu, é só dias de luta, dias de glória. Vai, 4, vai, 5, leva, 6, leva, 7, tá tranquilo, 8, 9, deu brava. Olha pra mim. 10, subindo devagar de novo. O cara falha com 100, fica nessa. 3, bora. Desce com o drive. Horrível. Faz melhor que isso. Faz melhor que isso. Faz melhor que isso. Faz melhor que isso. Melhor que isso. Melhor que isso. Não sai da base, não. 6, não sai da base, não. Não sai da base, não. Concentra. 7, dá ruim. Concentra. Sobe devagar. 8, sobe devagar. É mutante. Bora, mais uma. Mais uma. Vem. Deu. Isso aí. 7, 8, 9, vai. 10, vai. 1, 2, 4, 10, 1, fica. 2, vai. 3, não para não. 4, agora, 5, 6, 7, 8, 9, deu. Só jogar, bota no meio. Gente, estende essa perna, vambora. Quero mais. Eu sei que tô. Vem, bora, traz. Traz, completa o movimento, lá embaixo. Disso que eu tô falando. Traz, domina o peso. Domina o peso, traz. Traz, eu quero mais, vem. Vem, eu quero mais, vem. 3, vem, vambora, Bia. Traz, 2, sou eu e você, vem. Deu, vai. É porque, tipo assim, eu tô forçando, mas mesmo. Penúltima série, vai 10, porrada, vai. Vamos, ou, vai, 2, vai, 3, vai, 4, vai, 5, vai, 6, vem, 7, 8, vem, 9, de novo, a primeira foi, vai descer rápido, só que concentra, horrível, melhor, eu quero igual a primeira, estende a perna agora, 2, vou meter a mão, tu vai zerar a contagem, concentra aqui, aí, 3, traz pra mim, vambora, vem, eu quero aqui em cima, ó, enche o quadril, 4, enche o quadril, vambora, é isso. É só dias de luta, dias de glória. Vambora, traz a brava. Começou o treino, vai. Começou o treino, vai. 3, 4, vai. 5, vai. Bora. 6, bora, vai. 7, leva. 8, quero mais. 9, quero mais. 10, 1, 2, vem. Ou vai tomar. Deu, brava. Ó. Atenção no peso. 5, 6, chega no meu. 7, 8, desce, 9, desce. De novo, domina. 2, é isso, Bia. É isso. Contrai. 3, de novo. Contrai mais a subida. 4, contrai mais a subida, gente. Obrigado. 5, contrai. Horrível. 6, horrível. Agir. Aê, 7, vai.